iniciamos o vídeo aqui, né? Fazendo aquele café. Tia já tomando o café dela. Fiz aí um pãozinho com ovo aí pra nós tomar um café. E esse pão com ovo, tá bom? Uma delícia. Para chegar, meus amigos, deixando aquele like aí. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe comentário, compartilhe o vídeo. E bora acompanhar aí o nosso dia aqui. Hoje é sábado, está chovendo. Ontem, sexta-feira, choveu bastante a noite toda. Estão roubando meu pão aqui, ó. Calma, irmã. Tem uma bacia de pão ali, né, meus amigos? Vocês viram aí, né? Fui no mercado, comprei um pãozinho, fui para pegar um pão fresco. Mas, porém, no mercado não tinha pão. Só daqui uma hora, né? E na hora que eu tava lá, era daqui a uma hora. Então, eu peguei uma sacola de pão que tinha lá. Acho que foi 6 pão que veio na sacola, R$ 2. Eu peguei, né? Porque não é um pãozinho pra tomar o café. Fui lá no mercado justamente pra comprar um pão pra tomar um café. Já saí, levei guarda-chuva. Estava garoando. Já deu uma chuvida aqui. Uma chuvida existe? Deu uma chuvada, né, meus amigos? Chuvada existe. Deu uma chuvada aí. Agora parou um pouquinho. Já voltou de novo. Tá na garoa. Hoje é sábado. Chuvoso, parece que vai chover o dia inteiro. Tem eventos também lá no centro, a gente tá fazendo com o evento, vai trabalhar, mas não ganha dinheiro. E ontem a gente já tava planejando pra ir, mas deu uma chuvada, como a Paloma falou, né? Um chuvão aí, uma chuvada, uma chuvarada. Uma chuvida. Deu uma chuvida. Uma chuvida, né? Meu Deus. E aí, né, não fomos. E hoje, né? Espero, Deus, não dá pra nós ir trabalhar, porque não dá pra ficar sem trabalhar, não. É, tomara que pare de chover. Tem que parar, né? Se Deus quiser, vai parar. Porque na chuva não dá pra trabalhar, meus amigos, porque lá não tem onde ficar. A não ser quando é debaixo da tenda lá tem como ficar. Mas quando tem eventos assim, shows, eventos em particular, eles fecham tudo, né? E colocam segurança e tudo. Aí tem onde ficar. Agora, quando é um evento público, né? Às vezes dá pra ficar lá debaixo assim. É igual a última que a gente foi, né? Tava aberto, dava pra gente passar, isso, né? E vender lá dentro. É. Já esse de hoje não vai dar, vai ser um evento de food truck aí, acho que é isso que fala, né? É. É. Evento fechado. Um evento fechado, que vai estar lá montado um monte de mesinha. E os carros, né, que vende lá hambúrguer, tipo, vai ser de lanche, dessa vez vai ser de lanche. É. E tem as seguranças, e além da segurança de lá do local do evento, tem a fiscalização também, né? É. E eu já vi também na internet hoje cedo, que já acordo olhando as reportagens, é, que mês que vem, em dezembro, já vai ter os, como é que fala, os guardinhas que fica na rua. Fiscalização. Mês que vem já vai ter fiscalização e o negócio vai ficar doido, né? Então ainda vai correr bastante. É. Eu vou comprar um chinelo aí bom já, pra poder correr, viu? Porque mês que vem começa. Mas é assim, né? Fazer o quê? Então, bora acompanhar o vídeo aí, meus amigos. Vou tomar meu café aqui, senão o café vai esfriar. Acho que ele já comeu o pão já, né? Já comi o pão, né? Tu quer outro? Não. Não? Pão só pode comer só um só. Amanhã. Queria ser assim, igual ela. É porque, né? A diferença de gente sequinha como tu e eu que sou gordinha, né? Então, não pode comer muito pão, né? Porque a tendência vai ficar mais gordinha. Então é isso aí, meus amigos. Deixa o like. Comente aí nesse vídeo aí. Bom, põe aí no comentário aí o que vocês comem aí no café da manhã. Se vocês comem um pãozinho com ovo, se vocês comem um pão na chapa, um pão com mortadela, manteiga, cuscuz de arroz, cuscuz de milho, né? É, tapioca. Eu gosto de tapioca. Eu gosto também de ovo com farinha. Farinha de mandioca, né? Eu gosto de uns 3, 4 ovos fritos na manteiga. E coloco aí uma porção de farinha e meio pro bucho com café. Isso que eu gosto, que insustenta mesmo. Pão eu já não gosto muito, eu como porque às vezes não tem outras opções, né? Farinha, mas quando tem aquela farinha mesmo boa mesmo, com ovo, eita, é bom demais. É isso aí, põe nos comentários aí o que vocês costumam tomar de café da manhã. É, com certeza, eu troco um pãozinho desse aqui com uma tripinha, né? Com cuscuzinho, olha. É porque não tem. Carne cozida, né, também. Ah, muito bom. Café da manhã, se tiver um cuscuzinho e sobrar do outro dia, por exemplo, um frango ou uma carne de panela, ó, é o café da manhã perfeito. Já durmo sonhando com ele. Então é isso aí. Já acordo já comendo. Então é isso aí, meus amigos. Bora acompanhar esse vídeo. Vou fazer aqui um rango pra nós.
estrogonofe. De manhã, quando eu comprei pão, eu comprei um peito também, fazer um estrogonofezinho, né? Um peito com osso. Aí tô fritando ali a parte do ossinho. Ia fazer uma farofa, mas aí eu lembrei que não tem farinha. Mas tá fritando ali. É, vou fazer um arroz ainda. Pra nós almoçar e daqui a pouco sair, né? Deu uma paradinha a chuva aqui, mas porém o céu tá bem preto. Não sei se é chuva, porque ontem quando ficou assim caiu um toró. Começou raio, trovão. Pode ser que é chuva, viu? Vamos ver. O arroz já tá aqui. Já piquei uma cenoura. E já vou estar cozinhando esse arroz aqui. Fazendo aqui, meus amigos, um arroz com cenoura. Cortadinho em cubinho, ó. Combinar com estrogonofe, né? O certo é um arroz branco, né? Mas fazer diferente. Pra não enjoar. Refoguei ele com alho, cebola e sal. Aí, é só deixar cozinhar. Já tá quase bom também. Já tá colocando o creme de leite. Aqui já tá pronto o estrogonofe. Na verdade, aqui já tá pronto o frango. Agora eu vou desligar. Vou abrir aqui a caixinha de creme de leite. E faço assim. E não coalha. Né, vai ficar coalhado. Vou abrir ela aqui. Fogo desligado para colocar o creme de leite. Ó. Todinho. Coloco o creme de leite, vou mexer. Misturar bem, dar uma mexida aqui. Depois eu ligo o fogo de novo. E vou mexendo e cozinhando esse creme de leite. E não coalha, vai ficar uma delícia. Dica de Paloma na cozinha. Assim, ó. Misturar bem. E só faltou um coentinho, né? Mas não vai deixar de estar gostoso. Ó, vou mexer, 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 mexer. Bem misturado. Agora eu vou ligar o fogo de novo. E vou continuar mexendo. E é assim que fica. Até dar uma engrossadinha. Ficar no grau. Meus amigos, nosso estrogonofe já tá pronto. Ó. Não coalhou, talhou. Isso aí. Já tá pronto. O arroz já também tá quase pronto. E meus amigos, ó. Já montamos aqui o nosso prato. Um arrozinho. Ó como tá bem bonito. Estrogonofe. Esse aqui é o prato da Sheila. E esse aqui é o meu prato. Bom almoço pra nós. Vamos almoçar. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When
feel like this, I'm immortal.